Por que construíram uma muralha tão grande? Viaje por um mundo de descobertas com Bino e Fino e aprenda sobre ciências, história, cultura e muito mais. Esse aqui é o Rio Níger, também um dos maiores rios da África. Obrigado, Zina. Foi um prazer, crianças. Bino e Fino, terça e quinta, 7:05 da manhã. No Futura.